Na, oni no komaša remita. You know, I didn't get it. Na, oni no komaša remita. You know, I didn't get it. O Nissan March enfrentou mais de 5 mil testes para ser aprovado por você. Chegou o Nissan March. Agora todo mundo pode ter um carro japonês. Na, oni no komasha remita? You know, I didn't get it. O Nissan March enfrentou mais de 5 mil testes para ser aprovado por você. Chegou o Nissan March. Agora todo mundo pode ter um carro japonês. Nissan Maruti no Musical Test o taiken shitai desu ka? Keyboard no 2-ban kara 9-ban made no botão oshite kudasai. Hito botão goto chiga oto ni natte imasu. Dozo, taiken shite kudasai. Hey! O Nissan March enfrentou mais de 5 mil testes para ser aprovado por você. Chegou o Nissan March. Agora todo mundo pode ter um carro japonês. Nissan Maruti no Musical Test o taiken shitai desu ka? Keyboard no 2-ban kara 9-ban made no botão oshite kudasai. Hito botão goto chiga oto ni natte imasu. Dozo, taiken shite kudasai. Hey! Na, oni no commercial mita? You know, I didn't get it. Na, oni no commercial mita? You know, I didn't get it. O Nissan March enfrentou mais de 5 mil testes para ser aprovado por você. Chegou o Nissan March. Agora todo mundo pode ter um carro japonês. Nissan Maruti no Musical Test o taiken shitai desu ka? Keyboard no 2-ban kara 9-ban made no botão oshite kudasai. Hito botão goto chiga oto ni natte imasu. Dozo, taiken shite kudasai. Hey! Nissan Maruti no Musical Test o taiken shitai desu ka? Keyboard no 2-ban kara 9-ban made no botão oshite kudasai. Hito botão goto chiga oto ni natte imasu. Dozo, taiken shite kudasai. Hey! Nissan Maruti no Musical Test o taiken shitai desu ka? Keyboard no 2-ban kara 9-ban made no botão oshite kudasai. Hito botão goto chiga oto ni natte imasu. Dozo, taiken shite kudasai. Hey! O Nissan March enfrentou mais de 5 mil testes para ser aprovado por você. Chegou o Nissan March. Agora todo mundo pode ter um carro japonês. Nissan Maruti no Musical Test o taiken shitai desu ka? Keyboard no 2-ban kara 9-ban made no botão oshite kudasai. Hito botão goto chiga oto ni natte imasu. Dozo, taiken shite kudasai. Hey! O Nissan